A devoção ao Pai Eterno costuma passar de geração para geração. E é diante dos momentos de dificuldades que, por meio de orações, os cristãos encontram amparo e força para vencer. A Dona Maria é devota há muitos anos. Aprendeu com a mãe e se fortaleceu na fé com o nascimento da neta, após a filha passar por uma gravidez complicada e prometer que, se a bebê nascesse bem, seria apresentada ao pai no Santuário Basílica. A gente foi assistir a missa com ela, né, que eu tinha feito a promessa de quando terminar, que ela batizasse ela com 5 meses, né? Aí a gente ia lá, a gente foi. A partir daí, muita coisa aconteceu e a devota teve ainda mais certeza do amor e misericórdia de Deus. E meu esposo também, quando ele deu um problema nas pernas, não estava andando, foi para a cadeira de roda. Então meu filho muito aflito e falava assim, meu Deus, eu não posso fazer nada, eu não tenho dinheiro. Assim, você não tem dinheiro, mas tem Deus, tem o Divino Pai Eterno, tem os seus braços, você dá os seus braços, carrega eles. A bênção chegou e com isso a promessa feita foi cumprida. Fez a promessa de se o pai dele voltasse a andar, sabe? Que ele ia lá, vinha de Anápolis até lá no santuário de Apé, sabe? Aí quando a gente internou ele, visitou 3 dias, chegou lá, ele estava andando assim no quarto, assim, sabe? Fiz até uma brincadeira lá, parece que estava marchando, sabe? A gente ficou tudo assim olhando, né? Mas a gente sabe, né, quem foi, né, que foi Divino Pai Eterno, né? Por meio das fervorosas orações, Dona Maria afirma estar alcançando muitas graças. Muita fé também em Nossa Senhora. Eu sinto o cheirinho dela perto de mim, sabe? A Senhora do Pé Socorro, assisto as novenas também. E ela não tem horário para rezar. Está sempre entregando sua vida e de sua família nas mãos do Pai. Porque sabe que a força da fé rompe qualquer barreira e vence qualquer obstáculo. Agora eu sei que tu és a vida, nunca mais eu irei te deixar. Vivo, Pai Eterno. Nosso coração se enche de alegria por saber aí da sua história, saber que você está experimentando da graça do Pai Eterno junto com toda a sua família. E essa graça transforma. E prova disso é o testemunho da Maria Aparecida Damásia, de Ouro Preto, Minas Gerais. Ela nos diz assim, há muitos anos eu sofria com os problemas do meu filho. Ele era viciado no álcool e no cigarro. Mesmo com os conselhos da família, ele não deixava aquela vida. Ele se separou da esposa, se afastou dos filhos e por muitas vezes precisou ficar internado por causa da dependência do álcool. Então passei a acompanhar a novena dos filhos do Pai Eterno, pedindo a conversão e libertação do meu filho. Um dia ele precisou ser internado e ficou muito tempo no hospital. Recorri ao Pai Eterno mais uma vez e supliquei que a partir daquele momento ele não voltasse mais para aquele caminho tortuoso. Depois de algumas semanas, ele recebeu a alta e, graças ao Pai Eterno, se tornou outra pessoa. Agora meu filho não bebe, não fuma, ele vai à missa, frequenta as novenas e trabalha muito. E eu estou aqui para agradecer ao Pai Eterno por essa bênção. Ô Maria Aparecida, como é lindo perceber aí a obra maravilhosa de Deus que transforma a vida de uma pessoa. Ainda mais quando nós amamos muito essa pessoa, não é mesmo? Me emociono muito com o seu testemunho. Estamos aqui rezando e pedindo que o seu filho a cada dia mais experimente mais e mais e mais o amor do Pai Eterno. E que esse amor transforme a vida do seu filho e, por consequência, cada pessoa da sua família. Muita força, viu, Maria Aparecida? E parabéns por perseverar aí na oração. A gente persevera e Deus nos concede a vitória, tá bom? A Marlene da Silva Simeão, de Angatuba, São Paulo, também tem uma história linda de graça alcançada. Ela diz que o seu irmão Luiz Francisco, de 46 anos de idade, passou 25 deles preso ao vício da bebida. A esposa e os 3 filhos passaram por momentos difíceis, assim como meu pai e minha mãe, diz a Marlene. Em meio ao desespero, nunca faltaram as orações da família, pedindo a intercessão de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro para que ele fosse liberto.
muito doente, ele deixou de se alimentar e com a pressão alta precisou ser medicado. Naquele período, junto com ele, passei a visitar o sacrário e a rezar o Santo Terço. E meus pais, que sempre assistiam às novenas dos Filhos do Pai Eterno e de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, o convidaram para fazê-las também. Há 2 anos, meu irmão foi liberto. Hoje, ele é ministro da Eucaristia em nossa comunidade e eu agradeço. Muito obrigada por mais essa graça alcançada. O que o Senhor tem para fazer na nossa vida, o testemunho da Marlene é prova disso, não é pela metade. Ele faz tudo por inteiro. Deus, ele faz a obra acontecer por inteiro. E assim como na vida do Luiz Francisco, ele com certeza quer fazer na sua vida também. Então, vamos seguir na fé. E que Marlene da Silva, você, o seu irmão, toda a sua família, cada dia experimentem mais e mais o cuidado do Pai Eterno. Uma série de motivos levaram à crença de que Pelágio Salter era um homem santo. Desde a dedicação com que administrava os sacramentos até o cuidado com os doentes e necessitados. Quando faleceu em 1961, ficou conhecido popularmente como Apóstolo de Goiás. Mas oficialmente existe um grande processo para que de fato isso aconteça. A causa envolve uma porção de processos, né? A causa... Então foi aberta a causa da sua beatificação, 1970 e tantos, né? Foi aberta a causa. Agora, então, vamos estudar o caso para poder encher as etapas todas. Então, primeiramente, a gente vai estudar a vida dele, apresentar a vida dele, e depois ver o que há de mais sobrenatural na vida que ele viveu, que ele levou. Mais ou menos isso, né? Mas causa envolve vários processos. São 2, 3, 4 processos, né? Ele já está em Roma, nesse caso aí. Ele foi declarado venerável, a primeira etapa, né? Está nesse pé. Então, Roma aceitou, aprovou e está estudando lá, entre os nossos representantes. Essa primeira etapa foi aprovada, então ele foi declarado venerável. Depois, eles exigem ao menos um milagre, que é uma coisa garantida, né? Se por intercessão dele houve um milagre, é uma coisa importante. Então já passa para a segunda etapa, né? Ele seria beatificado, venerável, beatificado, e depois um ou dois milagres, aí seria santo, né? A próxima etapa é a beatificação, e por isso centenas de devotos se reúnem em oração para que o missionário redentorista ganhe o reconhecimento oficial da Igreja, e assim possa interceder por aqueles que em oração recorrem a ele. O processo pela beatificação foi aberto em 1997 e ainda está em curso no Vaticano, mas várias etapas já foram vencidas. Em novembro de 2014, Papa Francisco proclamou o venerável Pelágio Salter. O título abre caminhos para novos estudos pela sua santificação. Só para se ter uma ideia, ainda hoje o cemitério onde foi enterrado o sacerdote é visitado pelos fiéis, mesmo que o corpo não esteja mais lá. É que em 1993, os restos mortais do virtuoso padre foi transferido do cemitério Santana, em Goiânia, para a matriz de Campinas, hoje Santuário Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Anos mais tarde, os restos mortais do missionário redentorista foram levados para a Igreja do Santíssimo Redentor, também conhecida como a Igreja do Padre Pelágio. Na capela mortuária também é possível encontrar objetos pessoais e de devoção usados por ele. É uma prova de que o povo, é importante o povo, a reação do povo, né? O padre Pelágio teve uma vida espiritual intensa, né? Oração, penitência, sacrifícios, etc.
Rezemos então por Padre Pelágio Salter, que soube captar os anseios do povo e, além de mostrar com sua vida e seu testemunho que é possível viver uma vida repleta de Deus, ainda nos ajuda intercedendo por nós junto ao Pai. Nós vivemos em um novo tempo. Hoje, não precisamos mais olhar para trás. Todos os dias fazemos uma nova história, levando as boas novas aos filhos do Pai Eterno, investindo na educação e acreditando em um futuro melhor. Incentivando a prática de esportes, descobrindo novos talentos e resgatando habilidades. Porque somos todos membros de uma mesma família de amor. Faça parte da FIP.